Os irmãos Érica e Diego foram recepcionados na Supercreche Jesus da LBV e percorreram os ambientes da escola, passando pelo refeitório e seguindo pelas salas, onde tiveram contato com a alegria das crianças. Para mim, uma emoção muito gratificante, né? Eu acho que o universo tem me dado muitas graças e estar aqui hoje, poder reviver esse caminho, né? Esse caminho mesmo, o espaço que eu trilhei, que eu comecei muito jovem, com 17 anos, que abriu o caminho profissional, né? A partir daqui eu consegui um emprego digno, foi um curso profissionalizante de informática. A LBV não só me deu oportunidade, mas me ensinou valores importantes que eu carreguei durante toda a minha vida, né? Então, voltar aqui foi muito importante, foi um ciclo, né? Eu lembro de ter encontrado com a LBV numa reunião da empresa e eu falei, deixa eu falar, eu sou fruto de vocês. Eu tô aqui, a gente estava falando de uma campanha de solidariedade que a empresa estava promovendo. E eu falei, puxa, eu preciso falar para eles que eu tô aqui por eles, por causa deles. Levo os meus ensinamentos, eu levo a LBV, eu acho que eu me tornei um elo daquele coração ali. E eu levo isso para onde eu vou, os países que eu passei, os lugares que eu passei, os projetos sociais que eu realizei dentro da minha área. Então hoje são 23 anos, se passaram, mas mais interessante que eu sempre levo da LBV é essa questão do altruísmo, de a gente poder ajudar o outro, de levar... Eu sempre falo também da importância da espiritualidade, independente da sua religião, mas eu sempre falo da importância que eu acho que são lacunas que a gente faz percebendo que na nossa vida a gente tem que preencher. Da Supercreche Jesus, seguiram para o Instituto de Educação José de Paiva Neto e ficaram encantados com a estrutura oferecida para os alunos. Puderam ver, sentir e presenciar como a essência da LBV nunca mudou, continuando a proporcionar o melhor a todos que passam por ela. Olha, eu acredito que toda criança que está aqui hoje, né, e que tiver essa oportunidade, não tenho dúvida que vai ter o seu destino transformado. Né? Não é só pela questão da qualidade, da limpeza, não é só isso. É pelo contexto todo, né? Pelos valores que trazem para o dia a dia dessas crianças. É fantástico, porque em 98, apesar de eu passei aqui na sala de aula de informática, eu conhecia muito pouco da estrutura, né? A gente também não tinha essa ideia, né? Era mais pelo curso, né? Meu foco era o curso naquela época. E assim, fiquei assim, de verdade, positivamente espantado com o trabalho que a LBV faz aqui, que vocês fazem aqui, os voluntários, o pessoal da biblioteca. A energia aqui dentro é muito boa. Mas conhecer a responsabilidade, a qualidade do trabalho que vocês fazem, é tão rico, assim, é tão inspirador o que vocês fazem aqui. Eu acho que se todo mundo tivesse a oportunidade de conhecer o detalhe desse trabalho, eu não tenho dúvida nenhuma que isso ia movimentar muita gente para ajudar, para fazer mais, porque é muito sério, né? Muito organizado, muito profissional. Vocês levam a sério a parte de ajudar o próximo, mas com qualidade, com amor. Isso faz muita diferença, né? É muito integrado. Fiquei muito feliz de conhecer o trabalho de vocês hoje direito, né? Porque quando a gente é muito jovem, a gente já estava aqui vivendo. Não tinha esse detalhe. Eu acho que eu devo muito, muito, muito à LBV. Sou muito grato por ter na LBV na minha história aí.